Tira uma coisa. Agora dá lá pescadores nossos, andam lá à pesca, ao polvo. Nós saímos mesmo ali, nós saímos mesmo ao farol. É assim, ó. Estou! Hã? Estou aqui embaixo, chama-lhe ao polvo. Estás aonde? Estás aí em casa? Pois aí, tens meninos, estão aí. Ah, temos aqui amanhã o povo. É. Já pescámos de manhã, agora. Agora vamos pescar até às 5 da manhã. Chegámos, era meio-dia. Meio-dia e tal. Para apanhar o polvo, é escado com carapau, com os anzóis. Pois. Vamos lá para baixo, para as arcos, para os lados assim, para apanhar. O que fazemos uma vida toda foi isto, a trabalhar na pesca, no mar. Apanhar frio, vento, chuva, apanhar tudo. E o povo atira-se aqui, vem agarrar. Tem os palhaços brancos. Tem gente que vê aqui um palhaço em prata, coisa. Dos garrafões dos vinhos, do vinho. Eles põem a prata branca e nós fazemos as tirazinhas, depois amarramos. O povo vem agarrar aqui ao anzol. Vem aqui e agarra o anzol. Vamos ver agora. Já vais, calma. Já não foge. Estas fritas e batata cozida. O armário, tira-te aí. Olha o carrete com o bucho onde. Está calor. Olha aqui. E a cana está lá na vedete. Está ali, com o pano. Também sou um pescador que anda lá.
É o meu neto e sou eu, ali sou eu e a minha querida, a minha mulher, claro. E ali somos a gente e os peixes que a gente apanhamos. Já apanhamos agora um grande. Olha, o meu dia-a-dia começa de manhã, conforme as marés, às vezes é de manhã, outras vezes é de tarde. Largamos a arte, fica lá, depois de manhã vamos tirar a arte, tira-se o peixe, se tiver. No outro dia volta mesmo, é a mesma coisa. Vendo frutas e almada, caracóis na trafaria, vendo queijo e marmelada na pova de Santiria. E vendo louça rachada e saca bem preferida, vendo bilhetes de corrida, vendo encanessas limões, vendo Lisboa borriés, vendo cascas das infanhões e vendo louros e capilé. Vendo laranjas e Setúbal, vendo azeite e azeitão, vendo saridos de pé de burro, por isso vendo leão. Vendo copos e tigelas em Vila Nova de Orém, sou Orives e Becelas, Cravoeira e Sacavém. Estou preso bem, eu sei, se um dia me apanho na rua, é estar um dia inteiro a fazer verso à lua. Hã? Cada vez que vejo vir as gaivotas ao baixo mar, quando olho para trás, é o meu amor a sanar. O que é que dizes? Hã? É um gato a repertório, não é?